Sunday feeling. And every time I something's missing. Arrisco dizer que não há nenhuma instituição no Brasil com tamanha longevidade de popularidade. Nenhum partido político no Brasil conseguiu, ao longo de quase todo o século XX, se manter como sendo a instituição mais popular do país. Se existe uma barbada em termos de pesquisa de popularidade, essa barbada é o Flamengo. É uma marca que conseguiu uma longevidade, uma penetração na cultura nacional, uma inserção quase que integral no território nacional, que nenhuma outra marca conseguiu. Se pensarmos, uma vez eu estava até conversando com o Daniel, brincando com ele, bom, quais são as marcas nacionais que existem no Brasil? A cachaça? Claro, a língua portuguesa, evidentemente. O cristianismo? Mas, sem dúvida nenhuma, a mais fascinante, a mais incrível de se entender, é uma marca que é capaz de mobilizar a paixão na Serra Catarinense. E saibam, o Flamengo é o clube mais popular de Lages. Papai nasceu em 1894, na Rua Bom Pastor, na Tijuca. Ele foi batizado de José Alexandre Padilha. Quando ele tinha 2 anos de idade, 2 dos seus irmãos contraíram tuberculose e papai foi morar com os padrinhos para não se contaminar. Alexandre Bastos, o padrinho, era o maior exportador de café da época do Rio de Janeiro. O casarão onde ele morava ficava na rua Riachuelo, no pé do Morro Santa Teresa. Ele era amigo muito do meu avô José, tanto que o Alexandre, no nome do papai, foi uma homenagem a ele. Não tinha filhos e adorava o afilhado, a quem mimava muito e não deixava voltar para a casa dos pais. Mas papai via, era muito mimado pelo padrinho, via passar sobre a sua janela grupos de garotos, muitos deles filhos de alemães, rumo ao colégio, ar disciplinado, maleta às costas, e pediu ao padrinho para ser matriculado na escola alemã, que era na rua do Resende naquela época. Lá ele aprendeu a falar alemão. Quando papai tinha por volta dos 14 anos de idade, certo dia o padrinho sumiu, até que foi encontrado morto na casa de verão em Santa Teresa, que era ligada ao casarão. Alexandre Bastos havia se suicidado com um tiro de espingarda ao descobrir que a sua mulher o traía. Revoltado com a madrinha, papai saiu daquela casa com 400 mil réis no bolso. 400 mil réis, naquela época, era pouco. Dava para um ônibus e alguma coisinha que ele fez. Espera aí. Era de tarde. Ele foi andando até a Praça Sãs Penha, onde passou a noite sentado num banco. Ele tinha 14 anos. Na cabeça dele, se ele tinha vivido ali, até ali com o padrinho, não seria justo voltar para a casa dos pais. Ele achava que tinha que se virar sozinho. Quando amanheceu, ele comprou um jornal, achou um emprego de entregador e foi morar num porão. Entre coisas que entregava estavam as folhinhas, os famosos calendários antigos de estabelecimentos comerciais. Essas folhinhas continham piadas, notícias, ilustrações e brindes para os fregueses dos mercadinhos e armazéns. Esse contato com as folhinhas permitiu papai se aproximar do que marcaria sua trajetória de vida, o marketing. Ele era considerado um dos primeiros homens de marketing do Brasil. Mudança de nome. Aos 18 anos, papai mudou de nome. De José Alexandre Padilha, passou para José Bastos Padilha. Ele tirou o Alexandre, que era como a espanhola chamava o padrinho. Por outro lado, colocou o Bastos, não deixando de homenageá-lo.
Como sabia falar alemão, decidiu ir para a Alemanha, onde foi estudar administração e economia durante 5 anos na década de 20. Mamãe viu papai pela primeira vez num desfile das grandes associações carnavalescas. Essas associações contavam com as famosas personalidades da época, entre escritores, políticos e membros da sociedade. As mais famosas eram os Tenentes do Diabo, os Democráticos e os Fenianos. Os Tenentes do Diabo eram ligados ao Flamengo e suas cores eram preto e vermelho. Na ocasião, homenageavam meu pai num carro alegórico com um imenso retrato dele como presidente do Flamengo, quando meu tio Mário Filho, casado com Célia, irmã da mamãe, chamou a atenção dela, dizendo que Padilha era um dos maiores amigos dele. 2 anos depois, estavam casados, casamento que durou a vida inteira. Papai começou a se entusiasmar pelo Flamengo no colégio. Em 1914, ele entrou para o Flamengo, onde ele era atleta amador de remo. No clube, também foi levantador de peso e praticou luta romana. Morava na garagem do Flamengo, que ficou famosa na época e que era chamada de República Paz e Amor, na Praia do Flamengo 22, que hoje é número 66, que Mário Filho conta tão bem em seu livro Histórias do Flamengo. Quando papai assumiu a presidência do clube, para conseguir o que ele pretendia, ele teve que apagar as suas características de rapaz moleque, que vivia na República Paz e Amor. Passou, então, a falar mais alto seu lado racional, de homem de visão, inflexível nas suas decisões, extremamente pontual e objetivo, que, somando ao seu charme, com sua grande capacidade de ser prestativo, sua habilidade, sua simpatia e capacidade de ouvir o outro, fazia que ele sempre percebesse o melhor caminho para conseguir seus intentos. Abrindo uma aspas aqui, papai sempre ouvia os jogadores, ele ouvia todo mundo, ele queria saber o que todo mundo pensava para poder tirar a opinião dele. Papai dizia: vamos cultuar a disciplina no Flamengo, mas sem tirar do clube sua vocação boêmia e seu espírito morisco que lhe são natos. Os clubes são como as nações, cada um tem sua característica, seu temperamento, suas motivações e sua legenda. Ser Flamengo para ele era um estado da alma. Ser Flamengo estava entranhado dentro da genética dele. Bom, ao mesmo tempo, quando ele era presidente, ele trouxe da Europa o técnico húngaro Dori Krishne para trabalhar 2 anos ao lado de Flávio Costa, trazendo todas as inovações do futebol europeu. Papai era uma pessoa inventiva, dinâmica, corajosa quando se tratava de promover o Flamengo e defender seus direitos e ambições. O jornal todo dia tinha que falar no Flamengo. Para papai, o Flamengo só alcançaria notoriedade divulgando o clube. Ele achava que os jornalistas da imprensa e do rádio, importantíssimo, eles tinham sempre lugar vago para jantar com papai. Era só aparecer e o jantar estava garantido. E assim, no dia seguinte, as notícias sobre o Flamengo eram sempre destaques na imprensa escrita e falada. No fim de 1937, papai renunciou à presidência, alegando que queria estar mais próximo da família. O que ele tinha pretendido fazer estava feito. Sempre foi um homem de projetos e realizações. Dizia que um ideal completa a vida. Papai não acreditava em limites. O que ele mais gostava era lutar contra o impossível, porque lutaria sempre. Ele almejava que sua gestão no Flamengo fosse o renascimento do clube para a eternidade. Qual seria, então, esse mistério do Flamengo? Para o historiador, nada melhor do que você identificar
um período, uma temporalidade que seja a solução dos seus problemas, né? Aliás, o meu problema foi a década de 30. Porque quando eu fui, e isso diz muita sorte, né? Para mim é sorte, quando eu fui investigar qual era o momento mais precário da história do clube, ou o momento que o clube passava por maior dificuldade, coincidentemente, eu acabei encontrando o ano de 1932, o início dos anos 30, em que o Flamengo estava endividado, sem campo, com time fraco, na gestão amadora. Nesse período que o Flamengo amargava, não é, uma fase extremamente complicada para a sua história, história patrimonial, história desportiva, esse momento em 32, ele apresentou uma mudança de padrão de gestão administrativa. E ele, né, bom, isso a gente pode verificar, se em 32 o Flamengo vivia uma situação extremamente complicada, complexa, já em 39 o Flamengo era um dos maiores clubes do Brasil, em termos patrimoniais, em termos de conquista, em termos de time. O Flamengo, então, em 32, vive uma situação dramática, e em 39 já é reconhecidamente um dos clubes mais populares, o representante da brasilidade, um time e um clube forte. Então, bom, tudo que o historiador precisa, né? Aconteceu alguma coisa nos anos 30 no Flamengo. Aconteceu alguma coisa na instituição, a instituição mudou. Eu vou estudar essa instituição quando eu chego lá, um presidente só. E um presidente que tinha uma vontade de se relacionar com a imprensa que é maravilhosa. Um presidente que tinha projeto, e esse projeto era divulgado. Aí caiu como uma luva, né? Eu, bom, defini, tenho meu tema de doutorado. Por quê? Nada melhor do que você ter fontes. Para o historiador isso é indispensável. E o Padilha era o homem da imprensa. Ele era o homem do marketing esportivo. Essa é a grande sacada do Zé Baixo Padilha na direção do Flamengo. Ele foi o primeiro homem a pensar em marketing esportivo no Brasil. Ele foi o primeiro a pensar que um clube de futebol é uma marca. A Adriana vai falar muito sobre isso, porque ela vai falar sobre a trajetória dele como publicitário. Mas esse homem, então, portanto, pode até passar, André, pode até passar. Esse homem, então, portanto, para minha sorte, ele realizou intensas modificações num momento em que o Brasil também passava por intensas transformações. Quer dizer, casou, né? O processo de modernização do Brasil com o processo de modernização do Flamengo. E aí a questão central da tese passou a ser identificar quais eram as bases do projeto de marketing e do projeto identitário gestado na gestão José Baixo Padilha. Vamos lá, André. Bom, o Padilha chega ao Flamengo em 1933 e ele chega num ano muito complicado para a história do clube, que foi o ano da passagem do amadorismo para o profissionalismo. E esse debate não foi simples. Esse debate, inclusive, envolveu todos os clubes do futebol brasileiro, especialmente futebol carioca. Uma cisão que vai de 33, com a criação da LCF, até 37, com o fim da cisão entre amadores e profissionais. E foi uma cisão no futebol, no esporte brasileiro, que trouxe muito prejuízo. Só que aí entra o primeiro elemento, assim, de redes de sociabilidade do Padilha. O Padilha era muito amigo da família Guinle, mais especialmente do Arnaldo Guinle. E quem está à frente desse processo de profissionalização do futebol no Brasil, mais especificamente no Rio de Janeiro, era o Arnaldo Guinle, presidente do Fluminense na época. Então, o ano de 33 foi um ano fundamental para entender a história do Flamengo, porque essa relação de Flamengo com a família Guinle e com o debate profissionalista, e se essa mudança, ela se posiciona e ela se consolida em 33. Vamos lá. 34, eu não vou falar detalhes de cada ano não, porque 37 é um ano mais importante, vou acelerar aqui, 33, 34, 35. 34 foi um ano extremamente complexo para a gestão Padilha, especialmente porque foi o primeiro ano que o clube começou a contratar jogador, né? E imagina, contratar jogador que não tem preço. Porque se o esporte era amador, como é que se define qual é o valor de um jogador? Isso foi um problema grave. Inclusive, um dos primeiros jogadores que o Flamengo contrata, o Bindo, um jogador que veio de São Bento de Sorocaba, de um time amador. Esse jogador, quando chega no Flamengo, causa uma celeuma danada. Porque, enfim, quem é que regula a contratação do jogador? Não tem nenhuma instituição responsável por isso. E aí, na época, o Padilha vai à imprensa, como ele adorava, e ele vai à imprensa e usa um argumento fantástico, né? Amadorismo é escravidão.
O jogador ele não pode jogar sem receber. Nos anos 30, passe era modernidade. Escravidão era amadorismo. Né? Porque ser vinculado ao clube é uma garantia de receber salário. E o Flamengo, ao mesmo tempo que bateu o pé, e o Padilha bateu o pé, conseguiu trazer um jogador, utilizando na imprensa esse argumento, ao mesmo tempo que ele se valeu dessa ideia de que, olha, o amadorismo é uma forma arcaica de relações de trabalho. E aí nós tivemos, em 35, o momento em que, definitivamente, o Baixo Padilha conseguiu, diante do Flamengo, a afirmação do projeto que ele defendia, o projeto profissionalista. Antes de falar desse momento, é importante destacar, em 35, o Flamengo tem a aquisição definitiva do Morro da Viúva. E aí, claro, né, a proximidade do Flamengo com o governo Vargas foi importantíssima para isso. Vale lembrar que o Estado Nacional Brasileiro, assim como levava adiante um processo de modernização das leis trabalhistas, ele também defendia o profissionalismo no futebol. Então, portanto, os times que embarcaram na onda profissional tiveram, obviamente, um respaldo do Estado Nacional Brasileiro muito maior. Estabelecer de vez as bases do seu projeto de centralização da gestão dele no Flamengo. Centralização que, aliás, era o tema da moda. E o Padilha, como um bom gestor centralizador, ele consegue, em 35, dar a cartada necessária para tocar adiante o projeto que vai definitivamente alterar a história do Flamengo a partir de 36. Um dado importante, o Flamengo em 32 tinha 700 sócios, em 36 tinha 7 mil. O avanço patrimonial do Flamengo foi de mais de 7 mil contos de réis. Ou seja, houve uma guinada patrimonial material fundamental. Porém, o mais importante, o que foi fundamental para a construção do que o Daniel falou, para a construção do nosso patrimônio maior, que é a torcida rubro-negra, o fundamental foi a guinada simbólica dos símbolos da identidade, do significado do clube de regatas do Flamengo. E aí entra um elemento fundamental que o Walter já chamou a atenção, que foi a contratação dos três maiores jogadores negros da cidade, do país, na verdade. E aí, o senhor cometeu uma pequena injustiça. O senhor falou do Leônidas, o senhor falou do Domingos, e o senhor não falou do Fausto, a Maravilha Negra, um grande jogador, um jogador que merece, inclusive, ser resgatado, um jogador que morreu em condições terríveis, morreu de tuberculose no interior de Minas Gerais, morreu numa condição muito triste, um jogador que chegou a tossir sangue em campo. Ele vai ressignificar o Flamengo, destacando a seguinte questão: no Flamengo não se joga por amor, se joga por contrato. O jogador obedece regra. E essa fama disciplinadora do Padilha era fundamental. Ninguém está aqui porque ama. As pessoas vão jogar porque elas são pagas para isso. É um gestor moderno. É uma outra concepção de relação de trabalho. Bom, então voltando aqui. Em 36, uma atitude fundamental do Baixo Padilha, a contratação dos jogadores negros. E não só a questão simbólica, a questão de espinha dorsal do time, né? Um zagueiro, um meia e um atacante. Um time que foi constituído para dialogar com as camadas populares brasileiras. Uma curiosidade, o Flamengo é o primeiro clube do Brasil a executar o hino nacional antes dos jogos. Escolha e determinação do Padilha. Isso foi muito mal visto, inclusive, na época, essa articulação entre civismo e prática esportiva. Porque, óbvio, prática esportiva não era uma coisa para se pensar na articulação com nação, com articulação com camadas populares. Prática esportiva era uma coisa, na Primeira República, distante. E o Padilha executar o hino, transformar um jogo de futebol num evento cívico, isso era uma absoluta novidade. 36, na imprensa, você pegar toda a documentação, toda a imprensa brasileira, está aí formada as bases da popularidade do Flamengo. Nacionalismo e mestiçagem. Toda a relação que o Flamengo se estabelece, a partir dos jogadores negros e a partir do posicionamento ao lado da nacionalidade, da brasilidade, reforçam os elementos centrais da popularidade desse clube: nacionalismo e mestiçagem. 36, o ano da virada, 37, o ano da consolidação. O Flamengo realizou uma série de campanhas de marketing, e aí, óbvio, não tem como ficar aqui discorrendo uma por uma detalhadamente, mas eu quero destacar algumas. Primeiro, a geração Flamenga, que era a formação de futuros rubro-negros, a educação física, que também era uma baita novidade no Brasil, a formação física e cívica, a conciliação da formação física e cívica para o futuro homem moderno, e por isso o nome do projeto Geração Flamenga, era a promoção de atividades físicas no clube associadas a atividades de formação de conhecimento cívico, e o concurso das frases, né? Que aí eu aproveito para falar da última questão central que eu quero destacar, que é o respaldo da imprensa. Falei que ia tratar desse assunto.
O concurso das frases foi um concurso em que o Padilha bolou com o apoio do Mário Filho, o apoio indispensável, Mário Filho, que já estava desde 1936 na direção do Jornal dos Esportes. O concurso de frases foi o seguinte: o Padilha pensou junto com o Mário Filho num evento nacional em que crianças até 15 anos de idade de todo o Brasil deveriam mandar para a redação do Globo Esportivo ou do Jornal dos Esportes frases que tivessem articulação entre Flamengo e Brasil. Esse concurso foi uma loucura. Esse concurso mobilizou crianças do Brasil inteiro, né? Um parênteses importante também, não posso deixar de registrar. As pessoas falam assim: ah, o Flamengo excursionou muito, isso foi importante. O Flamengo não só excursionou nos anos 30 e 40 para jogar bola. Por exemplo, durante a gestão Padilha, o Flamengo viajou várias vezes levando caderno e lápis para doar para crianças pelo Brasil inteiro. A questão da promoção pedagógica era fundamental nessa visão de nacionalismo. E, claro, esse evento para criança tinha que relacionar a frase Brasil e Flamengo. E houve, assim, coisas fantásticas, né? Tem uma frase que eu acho fabulosa, né? Pedro Álvares Cabral descobriu o Brasil, Zé Baixo Padilha descobriu o Flamengo. Essa frase é fantástica, né? O Flamengo ensina a amar o Brasil sobre todas as coisas. Essa é uma frase desse concurso, que até hoje vira e mexe aí, sai em blog, a galera usa essa frase até hoje. É uma frase de criança. Acho que a menina de 9 anos falou essa frase. A frase que é o título do livro, Um Flamengo Grande, Um Brasil Maior, né? Todas essas frases foram enviadas para as redações e foram divulgadas incessantemente por essa galera da pesada que compunha a imprensa esportiva brasileira nos anos 30 e 40. Mário Filho, Roberto Marinho, Ari Barroso e Zé Lins do Rego, a galera que eu chamo os intelectuais flamengos. O Flamengo, nesses anos 33, 34, 35, 36, 37, ele se profissionalizou, mas foi marcado por um grande avanço patrimonial, ele foi marcado por uma reestruturação econômica fundamental. Porém, a grande contribuição e o grande legado que o Padilha deixou para o Flamengo foi a percepção pioneira de que o clube não é somente um time de futebol. E mais, o clube não é uma sensação doméstica. O clube, ele se constitui, e o futebol no Brasil se constitui como um dos elementos centrais da integração nacional. Padilha pensou em extrapolar o Flamengo para além dos muros da sede no momento em que ninguém queria, em que os clubes eram associados a colônias, a clubes de bairro, a clubes localizados. Pela primeira vez, o Flamengo foi o clube pioneiro, e o Padilha foi o responsável direto pela construção de uma marca que vai além ao sentimento de pertencimento a um bairro. Ela vai diretamente na sensação de pertencimento a uma república, a um Estado-nação. Essa contribuição identitária, ela permitiu ao Flamengo arregimentar milhões de torcedores, porque ela foi pioneira. No momento em que futebol era um esporte praticado por poucos, o Padilha pensou na nacionalização da marca. Sem dúvida nenhuma, a maior contribuição do Zé Baixo Padilha foi transformar o Flamengo para além dos muros da sede. O Flamengo com Padilha se tornou um patrimônio cultural brasileiro. Thank you.